Tô gravando de novo. Dá um exemplo. Não é impactivo nem dois, é o três. Ah, oi? É, rebobinando a fita. Os Magnatas versus Impact pela terceira vez no YouTube, hein? Ó, ó, travou o jogo, ah, ruxa. Travou o jogo. Ruxa. Nossa, mais famoso que a gente. Ruxa. Você travou, né? Positivo. Esse é mesmo. O cara aparece aqui na minha frente. Ah, o cara aqui do mesmo lado, velho. Não é ele. Se der, eu posso plantar. Olha, mano, 3 tiros no cara. Não matou, Madruga. Pega o planta. Planta. Aí, atrás, Jota. Ah, eu tô com um banco, hein. Ele tá aqui. Ele tá aqui, Jota. Alô, ah, deixa tiro. Tira a cara. Vai. Se esconde, relaxa. Fica olhando pro shot aí. Aí, ó. Mata. Ai, valeu, caro. Ó, a gente já filmou 2 CS contra o Impact. Eles pediram rei uma vez, a gente filmou também. Se a gente ganhar, vai ser 3 CS, hein, meu. Pô, aí já vai ficar feio pra ele. É o swap. Aí já vai virar cliente, não vai ser mais freguês. Eles querem ultrapassar o Star contra ela. Puxando aqui. Granada no L. Alguém tá covando shot pra mim olhar aqui? Eu tô olhando, sim, pode olhar. Tu morre. Tem a long, velho, tinha que ter matado a long. É, tem a long mesmo. Nossa, ele matou. Matou também. Ah, vem. Fuxiscado os dois, sei lá. Eu nem vejo alguém. Você matar ele, Xande, sei lá. Calma aí, fantástico. Nossa, velho, não vi nem o cara. Ah, Deus, não. Bora, eu vou pegar rifle, bora jogar de rifle. O Duarte, pega o Xande. É, você que sabe, eu peguei rifle agora. Esse dia a gente tava onde? 3,5 foi. A long. Maluco, tá pegando o ovo. Porra. Trava no shot, no chão, tô adiantado. É. Não é isso, Xande. Falei shot. Boa. Passa. Ó, é ele. Eu tô aqui. Ô, Xande. Ah, tava shot, mano. Pô, eu fui olhar o L, alguém tinha que olhar. Mas o shot. Não viu a granada ali, meu. Pô, a granada foi do da escada. Olha o shot aí. Ele tá na nossa base, mano. O cara já fez a volta já. Não. Tem aquele chat aí. É, tá um shot, a long e um escada aqui, eu acho. Tá uma escada ainda ele, velho. Vamos achar as torres B. Não, mas tá escada aqui, velho. Tem escada aqui comigo. Deixa ele aparecer. Consegue levar o da long não, Madruga, ali? Tentar voar. Levar é GG. Ele tá cravado? Boa, leva. Ruxa, vai. Entra que eu vou cravar aqui no... Boa. Ah, tá aqui. Ah, matei. Redão, eu matei. Sabia que ele ia aparecer, porque vocês matou do Along. Vixe, é. O maluco já ia aparecer na hora ali. Pra tentar pegar a costinha. Ainda bem que eu fiquei parado ali. Ó, pelo jeito não tem ninguém B, cara. Vamos tentar rushar B ou escada? Não dá, não tem ninguém B, cara. Já tá ligeiro, mano. Fica aqui pra parar de matar. L. Tá aí, fantástico. Tá morto, ele tá morto. Matei. Pode plantar pro long? Plantar pro vale, long, bandido. Bandido, plantando pro long. Tá bem, beleza. Plantei pro long, hein. Aqui, bandido. Ó, cara, tá morto. Aí, tá morto. Eu tô vivo ainda. Aqui, mano. Dois aqui comigo. Chegando. Ah! E agora, mano? Caramba. Eu sou muito legado. O Fael, o cara me matou. Fiquei vivo um mó tempão ainda, velho. Ô, ping lixo, hein? Escutei fã, tô vivo. Ô, caralho. Cara, dei um lance jamaicano agora, hein? Jamaicano. Olha lá, o clã Impact chamando nós de chames, hein, ó.
A gente já tá acostumado, né, Madruga? Chamar é, normal. Já virou rotina já. Já nem ligo. Falei que eu vou pro L. Beleza. A Long, é, na lixeira, se alguém souber tocar off na lixeira, mata ele, certeza. E a bomba já foi pro saco. Tá com mesmo. Será que ele desceu, deixa eu ver? Não, vem, fantástico. Vem, vem, vem. Boa, bandido! Pé. Não tem ninguém escada aqui, cara. Vem, vem, vem. Vou subir com a Madruga que tá matando. Ah, manda ele chupar meu. Tá bom, jeito, travou o jogo. Entra. Travou, entra. Não tem ninguém B, tá? User joined your channel. Travou? Já voltou. Tô saindo agora, Rani. Nossa, que HS, velho. Peraí, então. Matei do A. Tem um B, planta, tem B, planta. Vem, vem, Madruga. Aí, Madruga, três barril. É o cara que tá carregando. Ó, o cara do. Tá no bairro. Dentro do plant. Era porta. Ah, fi. Mata. Oxi! Nossa, fantástico. Tô muito legado, não, velho. Eu pensei. Valeu. O cara que tá legado, velho. Por que a bala não saiu da arma, velho? Ah, tô ping, mano. O cara também tava legadão. Quando eu não vou levar na próxima, só fica assim na hora do certo, essa porra. Vem B, se não tiver ninguém, vem B long, vem fazer PP aqui, Fantástico. Vamos B? Não, aguenta o A aí, Madruga, vem, Fantástico, fazer PP aqui. Tá, de boa. Ih, o maluco no A, no B, velho. Olha o feio, mano, boa. Já caguetaram que você tá indo B já, hein, cuidado. Nossa! Isso é uma jamaicana? Planta, pode plantar. Xande, pega o long. Pô long. Não, aí já tá muito escondido, Fantástico, vai pra direita. É, boa. Fica aí no primeiro pilar. GG. Plantou pro log, Madruga. Aí, rapaziada, mais um CF. Opa, ah, tá. Tá, pilar. Terceira pilar. Aí, passando. Matar com o Madruga aqui. Madruga tá correndo dele. Tira bota a cara, não. Gente. Bota a cara, não, Madruga. Ô, Xande. Fica aí, Xande. Calma. Bota a cara, Xande. Olha lá, eu tô defusando. Boa, GG. Boa, Xande. Vai pro YouTube! Já foram 3 CFs filmados. Nossa, os caras perderam 3 CFs pra nós e os 3 foi gravado, hein? Bora ver mais não, Fábio. Já marcaram no B. Tem B. Cadê o duelo? Ai, é Madruga Chames. Por que tu passa a TV, né, meu? Não é, Zé, minha TV tá longe. Sempre é um. Fogo, né, cara? É quando perde o sniper. Madruga Chames, é quando ganha, não. Os magnatos é. Nem clica. Opa, o sniper tá no B, pô. B? Bora rushar então? Ele tava no B. Vamos entrar. Tem shot aqui. Nossa, cara. Boa. Tem, nossa, o meu que matou, mano. Eu passei, atirei e matei. Ô, caralho, hein? Você viu a arma que o cara joga? Uma G30. Ó, tem um. Boa, é 3 barril. Olha lá, no Z. Aí, Xande. Nice, um correu. Ô, caralho, ainda fiquei sem ter matado antes. Ele é burro, na última viagem da porra, é burro mesmo, né? Ah, filho.